Oi. Bora. Dale. Vamos aí. Um amigo meu que foi pro seminário pra ser padre, pá. Ele não deu certo. O cara é. Não pode namorar, não pode casar. Ah, não, acho que eu não. A abstinência não rola, não. Cara, sabe o que eu acho, cara? Eu acho uma covardia que faz pros caras. Pô, porque não tem nada a ver. Sabe o que eu fico falando? Eu falei assim, vem cá. Se a relação entre homem e mulher é tão prejudicial, por que que se faz um casamento? Porque é o seguinte. Se fosse bom, o padre era o primeiro a casar. Como é que tem estimulho pra tu assinar o livro lá, né? Não, ele tá falando que porque o padre não pode casar, se a igreja manda todo mundo casar. Mas é porque o padre tem uma vida muito corrida. Não dá pra dar atenção. Ah, mas aí não, isso não é desculpa. É sim. Não é desculpa. Porque se você fala assim que... Se você, mas e aí? Tem uma moto de caminhão que passa meses. Passa meses sem... Não é não? Passa meses de, na estrada. Ele tá remando. Eita! Tá filmando? Tá. Tá bom. É simples. Se é ruim pros padres, deve ser ruim pra todo mundo. Ele vai fazer umas fotos nossas. Vou postar do lado de cá pra gente conseguir ver ele. Ah não, ele vai fazer do lado de cá. Pode remar ré. Tá filmando pra gente descer ali, ó. Filmando a porra toda. É legal? Isso aqui é, pô. Melhor do que ela. Vamos esperar. Aí, eu vou vender a foto de vocês, o vídeo de vocês caro, irmão. Aí, o maluco tá vendendo, cara. Tá vendendo vídeo aqui, ó. É. Uma pedra aqui, ó. Vou deixar, cara. Sei que é baixo. Gente. É essa aqui naquela tua foto? Que daquela sequência é essa, é ela? Tem essa daqui e tem a outra lá de baixo. A última que a gente não vai tá puxando, passar. Tá puxando. É. É. Foi a frente. Ah. É porque tu tá um pouquinho. Porra! Porra. É a tua posição. Ah, tá. Porra. Eu tô pra lá e puxando. Eu tô seguindo ele, mas falei, porra, mas deu uma coisa errada. É. Não, pra mim não dá mais. Vai escrever uma rádio. Tem a pedra aqui, tem só a pedra, dá pra. Tá no vídeo. Tá. Esse aqui é o meu fiscal do vídeo, tá no vídeo? Aí ele. Tá no vídeo. E aí, estou. Essa aí vai ser braba aí. Faz a tua, moleque. Aí, rapaziada, eu vou falar pra vocês. Essa eu vou fazer com. Parou! Frente! Parou! Frente! Frente! Parou! Aí, gente, na moral, essa aí ficou monstro. Bora lá, vamos pular. E aí, filha, gostou da adrenalina? Ela pulou pra meia. Aí, né? Olha lá.
Ela pulou pra meia. Aí, né? Olha lá, irmão. Essa aqui ficar de trás filmando é muito melhor. Filmando ré. É.